vocês? Oi, Jujuba, tudo bem com vocês? Estamos aqui no Caminho de Pedra e hoje eu vou fazer um vlogzinho pra vocês. E estamos hoje na Casa do Queijo, né? Casa do Queijo. Isso. Tá. Vamos ver vacas? É, várias vacas. Queijo. Queijo. Tem queijo aqui? Uhum, feito de leite lá. Casa do Queijo. Isso. Leite, vaca, queijo. Ui. E... nós vamos entrar na estrebaria agora. É. E também eu vou mostrar outras coisas, uns clipezinhos, então vamos lá. Aqui, ó. Tem palha. Ui. Okay. Vamos proporcionar aqui para você uma real experiência. Você já ordenhou uma vaca? Agora é o momento. Aqui você pode se assentar num confortável banco e ordenhar o leite de uma vaca que não vai te sujar, não vai fazer cocô, não vai te chutar. Vai ser uma experiência única na sua vida. Aqui, ó, casa do queijo, tem muita coisinha bonita, né, mal é só, tem essas margarida muito bonita, mal. Olha o que tem no chão, isso é bosta, isso é cocô, é muito cocô, isso é, eu nunca vi tanto cocô na minha vida. Como hoje. Eu devo ter pisado nos 20. Espero que não. Que meu tênis é branco. Consegue dar zoom? Tá no máximo de zoom. Ah. Deixa eu mostrar lá. Quero.